Oi, gente, tudo bem? Hoje é dia daquele provedor que eu prometi pra vocês. Parece Farm, mas é Renner. Tem muitas dessas peças aqui na Renner e, cara, eu não sabia nem o que, que trazer aqui pro provador. Tem uma parte ali que é só, né, dessas peças bem estampadas. Todo verão eu vejo bastante peça assim, nessa pegada estampadinha na Renner. E esse ano tem muitas opções. Como eu falei pra vocês, tá difícil, foi difícil fazer a seleção. Mas trouxe peças bem legais, acredito que vocês vão gostar bastante, tá? Então fica de olho aí, esse provador tá bem especial. É, eu sei que eu mesma, a Tamires, falo bastante de estampa, que você tem que ter cuidado. Mas eu sei que tem várias seguidoras aqui que gostam. Inclusive, quando eu comentei lá no outro vídeo de provador, né? Que tinham muitas peças nesse estilo aqui. Se vocês queriam um provador, várias de vocês falaram que queriam sim. Então, né? Eis-me aqui, gente, pra atender vocês e mostrar essas peças maravilhosas que eu confesso. Que não sou a dar, assim, meu olho não vai primeiro na estampa, mas eu gostei de tudo que eu selecionei aqui pra vocês hoje, né? É lógico, né? Por isso que tô aqui pra fazer esse provador. Então vamos lá. Esse vestidinho aqui, ó, tem essa renda, tá vendo? Todo rendadinho. Pega aqui também na cintura, até atrás, todo rendado. É uma estampa bem característica, assim, do verão, né? Temos coqueiros, bastante coqueiro, bastante coisinhas que remetem aí ao verão. Tem caju, cadê, ó? Eu vi em algum lugar. Tipo, uns abacaxis aqui de cabeça pra baixo, ó. Tinha um caju também em algum canto que eu não tô achando. Aqui. Tá vendo? E bem tropical, tem uma fenda aqui, na verdade ele tem um babado. E uma fendinha aqui frontal, não é lateral dessa vez. O vestido faz essa pegada mullet, que é mais compridinho atrás e mais curto na frente. Que é legal pra deixar o pé em evidência, né? E aí uma dica que eu dou pra vocês, principalmente pra quem quer parecer mais alongada, mais alta, mais magrinha, é utilizar um sapato com o peito do pé livre, assim como eu fiz aqui. E esse, inclusive, já vou aproveitar pra te indicar, tá perfeito, né? Que ele tem detalhe em madeira, como se fosse, assim, um pedacinho de madeira, né? Pegaram um pedaço de madeira e fizeram o sapato. Duas tirinhas. Eu gostei bastante, curti. Achei a proposta bem legal, o salto tá diferente, ó. Linda um, achei que conversou bem com essa pegada aí tropical do vestido. E aí, sempre me pedem, né, indicações de vestido, de roupa pra casamento durante o dia. Essa é uma boa opção, né, porque como é dia, fresco, verão, dá pra usar, né, essas estampas assim, porque o corte dele está incrível, super bonito. É isso, não sei preço, gente. Tinha que ter visto antes, né? O valor dele, gente, tá R$219, tá? Eu peguei tamanho G. Pra quem quiser saber, tá certinho. Acho que foi G ou foi M, nem sei. Eu acho que esse aqui foi M, que não tinha o G. E coube certinho, tá? Deixo aí pra vocês. Mais um vestido e esse eu achei a cara da Farm. Também nessa pegada tropical, caju, coqueiros. E dessa vez ele é mais curtinho, tá vendo? Peguei tamanho G, já falo pra vocês, tamanho G. Ele tá sem etiqueta, não tenho etiqueta de preço aqui. Mas acredito eu que deve estar aí a média de R$179 ou R$159. Porém o link vai estar aqui pra vocês, né? Todos os links vocês já sabem que eu deixo no primeiro comentário aqui. Só você ir lá na parte dos comentários. O primeiro vai ser o meu com todos os links e o cupom, regra pra cupom, às vezes tem listas, tá? Aproveitando pra dizer pra vocês que às vezes tem listas com, sei lá, 3 mil itens a 30% de desconto. Se tiver alguma lista dessa na validade, eu coloco também pra vocês, tá? Ó, então aqui na frente ele é um tecido mais plano, talvez uma viscose, tá? Uma viscose não, um elastano, não é elastano, eu vou ver aqui e coloco pra vocês, mas é um tecido diferente que não estica tanto. Atrás acredito que já seja aí uma viscose com um elastanozinho, que já estica bem, e é liso atrás, estampadinho só na frente. Eu adorei, gostei muito, né? Um vestido que, vocês sabem, é mesmo sendo estampado, eu curti, principalmente porque tem esses pontos no preto. E vai com tudo, eu coloquei hoje com um saltinho, que eu só trouxe esse salto, mas vai com tênis, vai com muita coisa aí, papete, uma papete amarradinha, fica legal também. E a manguinha é essa manguinha bufante, que tem elástico aqui embaixo, tem um elástico aqui também pra poder, né, segurar certinho, pra poder ajustar melhor, mas o meu ficou levemente caindo, tá vendo? Também vai aí uma proposta, você fazendo um bom penteado, dá pra você usar pra um casamento durante a tarde, dá pra você utilizar pra um passeio, pra um culto, pra passar no shopping com um tênisinho, fica super legal também, e é isso.
Próximo look também tá super a cara da Farm. Principalmente essa estampa aí de coqueiros, tropical, toda preto e branco. Toda a coleção eles fazem, né, uma opção assim mais preto e branco. Pra galera que fala assim, ah, não gosto muito de estampa, eu escolhi a preto e branco. É uma estampa ainda, tá? Mas é realmente mais sobra, mais fácil de combinar com os acessórios aqui. Se você quiser até trazer uma cor para acessório, você pode tranquilamente. Né? Na verdade, a gente pode tudo, tá? Tô falando pra vocês dicas pra ficar mais harmonioso. Mas, enfim. Então, eu escolhi esse conjuntinho que realmente eu achei a cara da Farm, todo em linho com viscose. Muito bacana o toque, tá bem gostoso. Aqui tem as duas Marias, tá? Duas Marias. Tem um detalhezinho, ó, um acabamento aqui, um dos babadinhos. Embaixo não tem, a saia tá bem rodadinha, com bastante movimento. Eu peguei tamanho GG e ficou grande. E eu tive que colocar, ó, a prensa aqui. Já vou aproveitar pra te mostrar atrás. Já falo sobre o top, mas eu peguei tamanho menor e ficou mais curtinho. Eu pegaria o tamanho maior pra ficar mais comprido, tá? Então, ó, atrás ele tem essa amarração com um acabamento e uma miçanga, tá? E elástico também aqui atrás. É que é normal, não tem elástico, né? No braço é essa manguinha bufante. E tem um acabamento aqui, ó, com um botãozinho. Tá vendo? Um botãozinho estampadinho. E essa parte aqui ficou levemente apertadinha, porque é tamanho M o top, tá? Teria que ser o G pra ficar mais soltinho aqui no braço. E também cobrir um pouco mais aqui a barriga, tá? Ou subir a saia, mas aí eu acho que vai ficar alta demais, né? Porque ficaria aqui. Então, acho que teria que ser a saia aqui mesmo. E o top é que num tamanho maior pra ficar um pouco mais comprido, tá bom? E o top, gente, tá R$119,00. A saia R$199,00. E eu já quero aproveitar pra falar pra vocês em relação a valor, né? Porque eu conheço as minhas seguidoras. Eu sei que vocês vão falar assim, Tamires, não é o preço é de Farm também. Não é, tá, gente? É, se você for comprar aí qualquer peça da Farm, só o top vai ser mais de 200, a saia quase 400. A Farm aí é bem mais cara. E a Renner aqui tá na faixa de Renner mesmo, na pegada de Renner mesmo, que bate aí metade do valor. Não é super, super, super mais barato, mas é aí metade do valor, tá? Então, eu sei que muita gente vai questionar essa questão. E, gente, roupa aumentou muito. Depois da pandemia, não tem jeito. Renner, a Riachuelo, tudo caro mesmo. E o preço não é equivalente, tá? Porque eu sei que vocês vão falar assim, ah, não é Farm, é Renner, mas o preço é de Farm também. Não é, tá? Não tô defendendo, não. Tô mostrando aqui as peças pra vocês. Compra quem quer, vocês sabem disso. Não fico falando aí pra vocês comprarem as coisas. Até porque se eu quisesse isso, gente, tem um conjunto ali na frente que eu achei pavoroso. E eu não trouxe pro provador, porque eu achei pavoroso. Mas eu acho que era algo que venderia, mas eu não acho legal, não indico. Então, não trouxe, tá? A minha intenção aqui é selecionar boas peças e compartilhar dicas tops mesmo com vocês. E é isso. Vamos ao próximo look. Mais um look extremamente cara de Farm, gente. Esse tá muito, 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 muito também. Tá? Eu achei bem diferente. Um vestido que eu curti bastante a modelagem dele. Todos aqui, gente, a maioria, né? Vai, assim, eu também eles usaria pra eventos diurnos, tá? Mais informais. Casamentos, à noite, eventos mais formais. Eu pensaria, depende muito da estampa, tá? E do modelo. Mas tem gente que gosta. Eu, Tamires, não curto. Eu, Tamires, não associo tanto elegância a muita estampa. Acho que fica marcado, traz, assim, outra pegada. Pra mim é alegria. Eu gosto também quando eu tô nessa vibe, né? Pra mim é alegria, diversão, criatividade. Mas elegância eu não acho que é tanto. Então, às vezes, eu quero mais pro lado elegante. Não curto muito qualquer estampa, tá? Mas é isso. Então, vamos lá. Aqui, ó, ele tem essa pegada, né, mais franzidinha. Uma, tipo, esse detalhezinho aqui, abertinho aqui, tá? Todo nessa pegada aí. Quem tem, acho que cartela da Primavera, tá? Muito bacana. Tem esse detalhe aqui, né? É como se fosse botões frontais, flores,
pássaros, tá bem bacana. E o que eu achei interessante aqui, ó, o forro dele é amarelinho. E por cima, ele é como se fosse um tecido de voal, ó, bem transparente, tá vendo? Estampado. Então é esse tecido, é um tecido diferente, tá? Dos outros, é um voalzinho estampadinho, tá? E o forro amarelo, vou mostrar pra vocês atrás, que eu achei incrível. Tem corda, achei interessantíssima, a cara do verão também. Esse aqui eu usaria uma rasteirinha, eu acho que com tênis não fica tão legal por conta do tecido e do corte, tá? Eu usaria, assim, ou sandalinha ou rasteirinha. Deu pra ver? Tem uma corda amarelinha aqui, tá, gente? Pessimamente amarrado, super torto, né? Porque eu amarrei sozinha. E também tá aparecendo aqui o meu sutiã. Teria que usar sem sutiã ou aqueles sutiãs que pega mais aqui embaixo, tá? Aproveitando aqui falando de valor, R$199. Peguei o tamanho G e ficou certinho, maravilhoso. Tudo combinei com essa sandália de madeirinha, que eu acho que combinaria super aqui também. Ou, como eu falei, uma rasteirinha de brilho, que é super em alta agora. Ficaria legal também uma rasteirinha nude. E o decote, ó, sempre me perguntam, inclusive, como disfarçar seios grandes. Esse estilo de decote aqui é ideal, tá? Ele disfarça bem, que faz esse V aqui. Então deixa esse colo à mostra, que é uma parte mais magra, pescoço e tudo mais. Então dá uma valorizada na silhueta, tá? E o meu, ó, sempre sobra, que, né, a pessoa é desprovida dos peitos. Mais um vestido. Esse também é a cara da Farm, ó. Esse aqui já tem uma estampa diferente, ó. Tem um sol, uma casinha. Na verdade, isso aqui é um, acho que um farol, né? Coqueiros. Tá bem tropical também, mas diferente das outras propostas. Aí aqui é, tem um ajuste, tá? Aqui tem a manguinha, um ajuste com elástico. Com elástico não, com cordinha, né? E as miçanguinhas, que eu adoro essas miçangas, esses acabamentos. Fica bem mais elegante. Elegante não, né? Mas fica mais rico em detalhes. Atrás não... Ah, tem sim. Atrás tem um elástico aqui embaixo, ó. Que é bom pra ajustar bem, tá? E o que eu adorei desse vestido, esse detalhe aqui. Sim. É, tem um nome isso aqui agora. Entremeio. Mas tem um outro nome. Enfim, são bolinhas rosas. As duas Marias, tem esse detalhe. Viscose, bem levinha, tá? Uma rota bem, mas bem levinha e fresquinho pro verão. Manga bufante. Maravilhoso. R$219, tá? O valor dele. Eu também peguei tamanho G. Adorei, gente. Esse, eu falo que eu não gosto de estampa, mas esse foi um dos meus favoritos. Mais um lookinho, dessa vez com camiseta, uma camiseta cropped em algodão, linda com essa estampa, ó, são os pássaros aqui, bem bacana, tá, com essa pegada, né? No outro provador que eu fiz, eu mostrei, né, uma camiseta, falei que tava a cara da Farm, perguntei até, inclusive, desse provador, e dessa vez tinha esse outro modelinho que eu peguei pra compartilhar com vocês, e eu ia fazer o look com calça jeans, aí eu falei, vai... É meio óbvio, aí pensei no short, meio óbvio. E aí, gente, vocês sabem que eu não gosto de trabalhar com óbvio, não é mesmo? Então, trouxe aqui uma saia linda, também em linho com viscose rosa, né, pra trazer aqui uma cor da estampa da blusa. Uma saia midi, eu gosto muito dessa pegada, fica bem legal. E o meu estilo total seria usar com tênis, tá? Ficaria incrível com um tênisinho. Bem bacana, ó. Deixei aqui a blusinha solta, mas você pode colocar tudo por dentro. Ó, tem essa fendinha na lateral. E aqui tem esse detalhe com uma corda. Tá vendo? O acabamento todo. A fenda, ó. Os dois ladinhos tem acabamento com essa corda. Tá lindo. Se eu não me engano, saia tá R$119, mas eu vou deixar aqui pra vocês. E a blusinha R$89 ou R$79. Esqueci de ver. Falha minha. Mas lindo, gente. Adorei esse look. Esqueci de falar, gente, uma das coisas que eu gosto, né, de vestir em duas peças é que dá pra fazer muitas combinações. Esse look aqui, no dia a dia aí, com uma calça jeans, um tênisinho, a saia, dá pra usar com muita coisa, inclusive num look ainda mais elegante, a super em alta, essas saias um pouco mais reta, no comprimento midi, tem voltado muito, acredito eu que nas próximas estações a gente vai ver mais, tá, porque tá voltando assim, estão introduzindo aos poucos, já esteve em alta um tempo atrás, sumiu um pouco, e agora tá voltando aos pouquinhos, e acredito que a gente vai ver muito mais logo, tá?